Galera, a vibe continua aqui no Must, olha, tá aí pra vocês, Paulo e Thiago, jet lag pra bombar mais uma vez. Vocês curtiram um pouquinho no portal, foi só uma degustação, mas agora as feras estão aqui do meu lado. Me conta como é tá aqui de volta à Fortaleza e lançando esse sucessão com meu parceiro Luan Santana. Pois é, estamos aqui duas semanas depois, né? Hoje é segunda, feriado aqui amanhã. Estamos aqui depois de ter lançado duas semanas atrás no melhor lugar com o Luan Santana, o Fernando Sorocaba, um abraço. E, bom, Fortaleza a gente adora, né? Eu estava ali em cima do palco agora enquanto o Luvinho está tocando. Que vibe, que vista, aquele vento batendo. Meu, essa cidade é demais. A gente adora aqui. Viemos pro Fortal, viemos aqui no Mix Forever tocar. E essa cidade aqui realmente, eu sei que é a terra do forró, mas o pessoal tá gostando do eletrônico aqui agora, hein? Muito! Muito, graças a Deus. A vibe é bombada aqui, a música eletrônica. Agora me fala uma coisa, como é que vocês enxergam esses 6 anos de trajetória e esse sucesso todo? A música eletrônica tem crescido muito, mas vocês estão virando fenômeno e agora com essa união com a Audiomix e com o Marquinho, o mundo é o limite. Pois é, pô, a música eletrônica tá crescendo, eu acho que a gente tá num momento especial, tem muito de estar no lugar certo na hora certa, né? E a música eletrônica é um momento de muito crescimento, o trabalho do Vintage aí que tá tocando agora é excelente. Bombado! Bombado, o Alok, que também é da Audiomix, assim como nós, tá estourado. E a gente tá fazendo o nosso trabalho aí, o Marquinhos, como você falou, é super pé quente aí, a gente começou... É o Midas da música popular brasileira. É o Midas da música no Brasil, é o Marquinhos. A gente assinou com a Audiomix, veio Oração, que foi um sucesso nosso, veio Trem Bala. E ontem a gente lançou no Fantástico da Rede Globo a nossa música em parceria com o Fernando Sorocaba e com o Luan Santana, que a gente já tem recebido um feedback gigantesco aí. Então o objetivo é esse, é tentar levar a música eletrônica para o maior número de pessoas possíveis e fazer o maior número de parcerias com artistas de todos os segmentos, porque música é amor, é união, não tem rótulo, não tem preconceito. Não é sobre ter. Não é sobre ter.